Boa noite, aqui é o Renato Bandeira e mais um podcast do Coxinha. Estamos aqui em palmas com meu amigo Leonardo Nilo. Estamos aqui para conhecer mais da sua vida, é, a sua carreira profissional, de onde veio. O pessoal quer te conhecer na íntegra. Eu sei que tem algumas pessoas que conhecem. E eu, como você é meu amigo, amigo do meu irmão, então é da família. Só que a gente quer conhecer de onde é que veio, de onde é que surgiu esse anseio por esses projetos que você tem pela sua profissão, o cargo que você exerce hoje. Então, eu quero te dar essa oportunidade e agradecer também, né, por ter vindo aqui e para você estar contando um pouco da sua história, porque conhecer na íntegra quem é o Leonardo Nilo. Legal, legal. Bom, cara, boa noite. Boa noite para você. Boa noite para a galera que vai estar assistindo esse vídeo aí. É... Obrigado pelo convite, pela oportunidade. É Bacana você ter a oportunidade de contar um pouco da sua história, de deixar as pessoas te conhecer. É, eu sou Leonardo Nilo, é, filho do seu Matheus e da dona Lúcia, lá de Porto Nacional, irmão da Jarlene Nilo, do Tiago Nilo, casado com a Bruna Ferracioli, pai do Caleb. É, meu filho tem aí 10 meses e tem sido uma experiência Oi, muito o bacana. um papai novo ainda. Muito bacana, <laughs> sabe? É, se proponha a passar, se propondo a, a, a conhecer esse, esse novo... Período essa nova etapa da minha vida então tem sido muito bacana é... filho de Porto filho de Porto nascido em Porto apaixonado por Porto Nacional então você é Porto como é que chama portuense nada que chama porto de perrachado porto não não vamos falar a questão de idade não mas nasceu em Porto né que tem gente que gosta de falar em... quantos anos nasceu em Porto não eu não tenho problema com isso até porque a idade ela é um estigma da tua experiência né quem não quem quem não fica velho né então, morre novo aconteceu alguma coisa <laughs> para não ficar velho eu tenho 34 anos né sou engenheiro civil sou músico é, sou pastor um é, leque muito grande aí né é, é, apaixonado por aviação chegarei lá Chegarei lá apaixonado por aviação, baterista, trompetista, professor de música. É, tem um Leonardo é um, um pouquinho do mix de cada coisa. É um cara hiper-curioso, hiperativo. Hiper... É bom que o que é sempre curioso, ele é sempre ter, aprende, tem uma coisa mais a aprender. Sempre tem uma coisa a mais a aprender, sempre tem uma pessoa a mais para conhecer, sempre tem algo que você possa somar e alguém possa somar na sua vida. A vida é de construções, né? A gente tem que aprender a usar isso não só o nosso favor, mas para construir um pouco do nosso legado, nossa história. Falando de Porto Nacional, o pessoal quer saber ali a sua história desde pequenininha, qual a escola que você estudou, como é que foram os seus anseios ali, os seus destaques, quer conhecer, porque vamos chegar aqui na sua profissão hoje, e aqui a gente quer saber a sua biografia, só que tudo foi sinais de, de bem mais novo, quando você identificou com isso na escola, como que foi... Pode ficar à vontade, um pessoal. É que nem eu falo, a gente está em casa, lá, entre amigos, fica à vontade. Se der algum erro, a gente volta e tal. Mas legal, vai, ser, vai dar sucesso. É, nascido e criado no Jardim Querido. Chegando em Porto Nacional, ali passando pelo Anel Viário, descendo pela ponte à esquerda, tá ali o nosso Jardim Querido, um lugar gostoso para se morar, de pessoas acolhedoras, amo meu bairro lá. É, criado lá. Ali tem duas escolas, três escolas próximas, que lá à direita é um lá direito tem um centro comunitário onde a gente estudou quando era criança, depois a gente foi é, para uma outra escola que fica lá do lado, não me recordo o nome agora, e depois eu fui para colégio Costa e Silva que fica de frente à casa dos meus pais. Então sempre naquela redondeza ali, arrancando caju, comendo manga, subindo em árvore, É o um menino raiz sempre, mesmo. Né? Não, eu, eu se você sentar com os meus pais para conversar, vamos ter muitas histórias legais do, do Leonardo lá. E é um lugar que todo mundo me conhece, conheço todo mundo, é um lugar muito bacana para se, para se nascer, para se criar e, e, e muito bacana, amo, amo meu setor. E foi ali em Porto Nacional que você chegou até o ensino médio, fez faculdade lá, como que foi? Sim, sim. É, Porto Nacional, minha história em Porto Nacional, conheço muito bem Porto Nacional, comecei estudando no Colégio Costa Silva, lá aprendi algo muito legal que eu... Sempre tive um desejo que era a musicalização. Lá eu tive a oportunidade de conhecer o projeto de fanfarra. Depois eu fui para o ensino médio, estudei no professor Florencio Ares, no nosso 100 Florencio Ares. E lá tive mais ainda a oportunidade de adentrar nessa parte cultural que é de musicalização. E gostei tanto, me apaixonei tanto que me tornei instrutor e depois professor. E aí começou um longo relacionamento de amor com a música, com a cultura portuense, com a cultura tocantinense, porque de Porto Nacional nós viajamos por muito lugar, conhecemos muitos lugares. Porto é uma cidade né? muito, turística, muito cultural. Né? Cultural. Muito, muito cultural, muito turística. E aí nós começamos um trabalho bacana. E aí eu comecei um trabalho de bandas e fanfarras. E aí, no voluntariado. Começou a liderar alguns começou projetos. Começou a liderar já. alguns projetos ali. E aí, do. do do, da fanfarra do 100, professor Florencio Aires nós temos trabalhado com essa parte de musicalização há 17 anos como voluntário. Então, de lá, comecei a trabalhar no Félix Camor, que também é uma, é uma escola lá, comecei a trabalhar nos distritos mais próximos Pinheirópolis, Brejinho chegamos a trabalhar em Monte do Carmo tudo prestando um trabalho voluntário, quanto à cultura quanto à musicalização de bandas e fanfarras. Então, é uma paixão. Tenho até hoje, sempre que tenho oportunidade, estou lá em Porto Nacional com meus amigos e irmãos da Furiosa. Estivemos lá no 7 de setembro, vamos estar em 13 de julho. Aqui em Palmas também é um projeto que fica muito bonito, porque tem muitas é, escolas, inclusive agora escolas militares, que trabalham com isso. Então, cara, é um trabalho que, que traz uma galera muito carente para perto, que traz uma galera muito, é, muito voltada para a parte cultural. A galera do ensino médio, ensino fundamental, começa a ter um novo conhecimento, uma nova prática cultural. Então, cara, é, é um projeto fantástico. Gera, gera uma integração muito grande, né? Muito grande. Uma, geração, uma, uma integração e um, um envolvimento com a cultura muito positiva. Isso, isso tudo foi no meio do ensino médio e term, finalizando, terminou o ensino médio. Você continuou nisso? Positivo. E, e na, mesmo continuando na faculdade, qual, qual foi sua Hoje. Coloquei ali engenheiro civil, mas pouco, quer saber onde que você estudou também, em faculdade. Sim, é, comecei a fazer o curso. Na verdade, é até engraçado. É muito curioso. A casa dos meus pais em Porto Nacional fica em torno ali de 600 metros da cabeceira da pista de Porto Nacional. Né? Tem um aeródromo lá e é, no auge daquele naquele aeródromo lá, naquela pista de pouso lá, é, eu, ainda adolescente, apaixonado, comecei a querer estudar mais sobre isso e aí me inscrevi no curso de aviação minha mãe não gostou muito meus pais mas meu filho e tal e aí até chegamos num momento até chegamos no momento que que eles falaram que olha antes de você se ingressar nesse projeto vamos fazer aquilo que é base aquilo que é importante vamos fazer uma, uma faculdade para ficar mais fácil então, ele negociou ali aí comecei a estudar para vestibular passei para, para a engenharia civil no Itepacu por também fica muito próximo à minha casa e lá comecei a minha caminhada a minha graduação como engenheiro civil e na engenharia em Porto Nacional fui presidente do CA Centro de Centro Diretório de Engenharia Civil depois fui para o DCE que é o, o isso é, são lideranças dentro da faculdade dentro né? da dos faculdade. grupos né a gente começou a movimentação dentro da faculdade com o interesse de de melhorar e, ter, e tentar sanar algumas dificuldades que nós tínhamos no curso e aquilo ali foi criando uma expectativa muito bacana, porque do centro diretor acadêmico eu fui para o DCE. Né? E o DCE ele, ele é um, um ponto de articulação com todas as. Todos os a, cursos, no caso. Mas já é, caso. é o mais geral já. já. é o geral e você consegue, de forma efetiva, ajudar não só o seu curso, mas também todos os outros cursos. A instituição cursos. geral, ah, a instituição né? Geral. Todos os alunos que estão ali. E, e, é, e é legal, porque aí começa mais uma vertente bacana da, da minha história e é quando o profissional começa a se envolver com a parte política e é bacana isso porque você começa a perceber que a política é, tendo bons olhos para ela ela é a melhoria do nosso meio é o dinamismo que a gente tem para melhorar um pouquinho da vida do outro um pouquinho da sua vida é para trazer um dinamismo legal é para trazer uma melhoria é para trazer um avanço seja num detalhe seja num período de aula seja na grade curricular seja em alguma pendência de algum laboratório seja na, na na melhoria que você pode fazer de contribuição ao concurso. Então, foi muito bacana aquele momento. E foi o nosso, o nosso pontapé inicial. Isso, na eu ia falar, o um pontapé inicial. Né? Que quando, quando você vê assim, já. Não, eu vou quero ir mais para o lado da liderança. né? Foi onde você viu que você gostava. Que a política em si, a gente não, não tem como a gente falar que não envolve em tudo na vida da gente. Né? Mesmo no seu curso superior ali, já tinha esse ar de liderança, né? de estar a parte, não só de liderança, mas se preocupando. Com buscar melhoria para o próximo, né? seus, a, seus colegas de sala, no caso. Com certeza. Lá, lá eu fiz grandes amigos. Né? É, na época, meu vice-presidente era o Guilherme Godinho, hoje, doutor Guilherme Godinho. Vou deixar até um abraço aqui para meu amigo é, portuense, que, se eu não me engano, trabalhando em Minas agora como médico. Entrou em engenharia, teve a oportunidade de ir para a medicina, foi para a medicina, formou, e na época era meu vice-presidente lá. O teu irmão virou bandeira também um parceiro gosta. muito grande lá então cara é, é a política secundarista ela abre portas muito boas, tanto na parte pragmática de você ver acontecer ao seu redor quanto na parte a longo prazo que é você trazer para as pessoas é, a oportunidade de melhorar o dia a dia delas ali né? é, a oportunidade de você perceber que é, precisa ser Aplicado e afeiçoado, melhorado o, o laboratório de solos, que ainda não é uma identidade forte, mas que precisávamos. E aí a faculdade começou a investir sobre esse laboratório ampliar de solos, um ampliar o laboratório de solos. E aí nós percebíamos que havia uma professora que precisava de mais horas de grade curricular, porque a matéria era muito boa, muito importante. Então nós percebíamos é, é, a, a necessidade dessa, dessa melhoria. É, tinha turmas que eram muito cheias e nós precisávamos de outras salas para ajudar, a dividir, isso aí. Então, são detalhes que fazem a diferença. Ver as dores de cada um, né? No dia a dia Vê ali na as aula. As dores de cada um, justamente. E, é interessante. Eu gosto tanto dessa vertente que ela foi também uma das responsáveis de, de, de iniciar uma ansiedade. É uma ansiedade que na faculdade me atrapalhou de certa forma. Graças a Deus, na própria universidade, eu encontrei o um meio de ajudar com esse, com esse embalo, né? com, essa, com essa aceleração toda. E aí, eu lembro que na época nós tínhamos um, um, um sistema de apoio lá, que tinha uma, uma profissional da área de psicologia, que era a doutora Carol. Deixar até um abraço também para a doutora Carol aqui, que me ajudou muito naquela época. E até hoje, aquele, aquele cuidado que eu tive me contribuiu. Porque eu lembro de tudo aquilo que passei e foi algo muito importante passar, porque me, me desabrochou, me trouxe outras, outras vertentes, me fez me conhecer mais. É, há um, um estudo que fala que a maioria da população brasileira precisa, necessita de um acompanhamento psicológico, de um tratamento psicológico. E, e isso me abriu os olhos pela necessidade, me abriu os olhos para começar a entender mais. E ali foi um outro patamar na minha vida. Então, passando por todo aquele movimento estudantil, passando por toda aquelas, aquela loucura momentânea de TCC, de, é, de artigos, de trabalhando fora. Eu, eu tinha três empresas fora. Né? Depois que saiu da, da, da faculdade, ainda faculdade, já... ainda faculdade... Ainda na faculdade. Ainda na faculdade? Ainda na faculdade. Eu tinha uma empresa em parceria com a minha mãe, com o Bife, que eu trabalhava com cerimonial. Eu tinha uma empresa que fazia a parte de segurança, trabalhava ali próximo ali, a especialização da galera que, que trabalhava na segurança de eventos para aniversário, debutantes, casamentos. E, e eu tinha uma empresa de pesquisa. Rapaz, não quer, não, né? E, não, e, e trabalhava <laughs> na faculdade e estava tocando fanfarra e tinha o DCE. Então, assim, minha vida foi sempre agitada. E foi muito bacana, né? É, nessa parte profissional que também está muito enraizada com a parte política ali, na própria faculdade, se me permite, passei por uma, por uma situação interessante. No quinto período, eu comecei a fazer uma pesquisa entre colegas que estavam formando e eu perguntei para galera assim, hoje qual é a, a área que você formando você vai atuar? Qual é a área que você formando você consegue ter uma uma uma, uma maior segurança para você exercer? E a galera falava que estava formando, mas havia uma insegurança muito grande, talvez na parte de projeto, talvez na parte de levantamento técnico, talvez na parte de orçamento, mas uma grande, um grande volume de colegas não sabia ainda para onde ir. E aí me deu um estalo. Eu, cara, eu tenho que passar por essa fase antes de sair da universidade. Eu tenho que passar por essa fase antes de sair da universidade. Então, por que, que eu cito que a parte de, de, de suporte psicológico foi tão importante, que me ajudou a desenvolver como pessoa, como profissional, como político, né, Na época e me trouxe, me, né? me trouxe umas chaves a, ser, a serem é, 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 giradas, me trouxe os estalos, me trouxe uns macetes que poderiam me ajudar. E, e hoje muitos dos colegas que estão formando, seja no curso de engenharia civil, direito, medicina, que é muito puxado. É uma dica também. E a, a dica seria o seguinte: 1% todos os dias. Você tem que se fazer a pergunta certa. E a pergunta certa é: não é o que você quer ser, é o quanto por cento você já é do que você almeja ser. É meio complexo. Então, vou deixar mais claro. É, quando você tem um sonho, você tem uma vontade de se tornar algo. O se tornar não é um lugar, se tornar não é um ponto de chegada ou de partida, o se tornar é um processo. Ser engenheiro não se define só pelo diploma. É claro que o diploma ele vai te dar o direito de exercer como bacharel, mas a visão de ser engenheiro é aprender 1% todos os dias. E esse 1%, ao decorrer de 10 dias, se torna 10%. E ao decorrer de 100 dias, se torna 100%. Então, você vê a sua, o seu índice de, de evolução, de aprendizado, de envolvimento naquela área, é como se você pudesse hoje se perguntar, no segundo, no terceiro, no quinto, no sétimo período, o quanto por cento você é do profissional que você almeja ser. Então, quanto mais você estudar, quanto mais network, quanto mais você está dentro de obra, quanto mais você está envolvido nesse mercado, mais o mercado vai estar envolvido em você. Então, o que, que, eu, o que, que eu percebi? Eu precisava de um ponto de partida. E o meu ponto de partida era faculdade, alicerce. Eu não poderia sair de lá com dúvidas ou diminuir o máximo possível dessas dúvidas. Sair o máximo preparado. O mais preparado possível. E, você... e o papel da universidade é estar lá. Nós, como alunos, é que temos que buscar. Então, essa era a minha primeira visão de presidente do DCE. Nós temos que buscar o melhor para todos. Aquela questão assim: se descobrir, né? você tem um conhecimento, você vai absorver ali. Mas você tem que se auto descobrir e se ingressar no mercado de trabalho. Fato. Então é, lá na universidade eu percebi que eu tinha todo um aparato que eu poderia usar ao meu favor da forma mais inteligente possível. Então o que que eu fiz? Eu nunca esqueço disso. Em uma aula de é, materiais, a disciplina de materiais da faculdade de engenharia civil, eu comecei a estudar um material e um método de concreto para se fazer piso, chamado piso de granitina. É um piso que basicamente você vai usar a, a argamassa ou a pasta base de cimento plottage junto com um agregado miúdo que é, especific, é especificado como é, granilite. Assim você passa por um processo e começa a fazer um tipo de muitos dos tipos de, de concreto para piso. Hum, e comecei. É bem, fininho, é. bem fino e, e deixa um piso bonito e é usado em grande partes. Das áreas públicas. Pela facilidade de limpeza, de execução, pela facilidade tem aquelas de, de aplicar de polir ele, tem as de, máquinas de, de, de polir, com as HTC, com as, as, as pedras de, de marmorite, com uma série de fatores que você usa para fazer o polimento ali. E aí eu gostei, achei interessante, já tinha um tio que trabalhava com isso em São Paulo, e aí eu convidei ele para a gente abrir alguma coisa. Estudei muito sobre aquilo, estudei sobre o mercado, estudei sobre as possibilidades. Mais outra empresa. Outra empresa. E aí eu comecei a trabalhar na parte. A gente abriu uma empresa especializada em piso de grande elite. Né? E aí eu já tinha estudado o mercado, já sabia como é que era, já sabia o quanto poderia me dar de, de lucro, já sabia o maquinário. Eu tinha a ideia, mas não tinha, eu tinha ideia o profissional eu não tinha recurso. Então aí eu chamei meu pai. Então eu abri a sociedade com, com meu tio, meu pai, que entrou com recurso também. E aí nós abrimos é, uma empresa de granitina que se perdura até hoje. Essa empresa ela trabalha com especialidades de limpeza, manutenção e execução de piso de alta performance industrial e semi-industrial. Produz, faz e continua tendo aquela manutenção. Aquela né? manutenção. E o mais legal, meu primeiro cliente foi minha própria faculdade. Oi. Que já, já mostrou serviço, piso, né? Já tinha aquele piso. Então, assim, eu estava no quinto período, achei um negócio interessante, comecei a trabalhar. E paguei o resto da faculdade também usando esse recurso que era da empresa que começou a, a, a trabalhar. Então, com a ideia de 1% todos os dias, é você começar a visualizar aquilo que de fato você quer ser e começar a ser isso. Não né? é, precisa esperar para poder. Não depois. precisa se esperar, não precisa é, é, achar que com diploma na mão você é. Na verdade, o diploma ele te diploma. Ele fala que de então, fato um você tem um conhecimento né? um credenciamento. Ele te fala que você tem um conhecimento técnico. No entanto, você, como um, um, um bom profissional, onde você idealiza o um bom profissional, você precisa já estar dentro. Cara. Você já precisa começar a trabalhar com aquilo, se com aquilo. Se envolvendo, envolver com aquilo. Então, na prática, né? Quando eu me formei, eu me fiz a mesma pergunta de novo. <laughs> qual a área, qual o segmento da engenharia? eu posso trabalhar com mais desenvoltura, com mais autoridade, eu posso trabalhar com mais dinamismo, com mais responsabilidade e conhecimento. E aí eu fui assertivo. A área de construção civil, a área de piso, a área de concreta é minha área e a gente Você já estava se especializando em várias áreas. Em né? várias áreas. Porque a construção civil ela vem desde a, do projeto, a fundação, o piso e tudo. Isso, então, isso. você não está então, tá no caminho hoje, certo. saindo da faculdade, fiz uma especialização em... em em estrutura e subestrutura. Então, eu sou engenheiro civil, especialista em estrutura e infraestrutura. Estou começando a, a é, já comecei uma especialização na parte de concreto, que é uma área que eu gosto muito, uma área que eu trabalho muito e dentro das outras áreas da engenharia que você sempre está tá com dinamismo, né? E a parte de gestão pública é uma área que também veio é, de amor à, à política acadêmica, à política secundária, à política ali que começou na base. De Grêmio a CA, a DCE. Então. é do ensino médio até na do faculdade. ensino médio até na faculdade. E pós-faculdade. E pós-faculdade. Pós <laughs> né? pós é, foi essas mesmas portas, esses mesmos network, que me trouxe a possibilidade de trabalhar na gestão pública de Porto Nacional, na prefeitura. Lá eu fiquei por um, alguns bons meses. E quando saiu da, da faculdade, já foi por. Antes, antes, antes da faculdade. Antes da faculdade. É, eu fechei, parei de trabalhar com duas áreas, que era a área de evento. Comecei a trabalhar com a área de construção civil e tive a oportunidade de entrar na prefeitura, a convite na época do prefeito Antoniel. Lá fiquei é, na Secretaria de Juventude e Esportes. Quase fim dando a faculdade, fui convidado a sair de Juventude e Esportes e ir para a Secretaria de Infraestrutura, junto com, na época, a secretária de Mascarenhas. Já no, no meio, né? No, e o mais na ba... área. Aí veio o mais bacana. Mais bacana, Renato. Você começa a trazer seus conhecimentos práticos e começa a funcionar de forma diferente. Então, quando nós chegamos lá, nós, graças a Deus, nós conseguimos uma parceria muito forte com, com o IEL, que é do Sistema S. E nós tivemos ali vários estagiários que começaram a estagiar dentro da própria secretaria, tudo no segmento de engenharia civil. Da ITEPAC e de outros. do ITEPAC e de outros. Então, a gente usou o conhecimento político de DCE. Junto com as possibilidades dadas pelo município e o prefeito para trabalhar. E nós conseguimos fazer ali, antes do estágio remunerado, antes da, da, da grade de estágio na área obrigatória, a gente começou a trazer a remuneração para aquela galera que trabalhou ali é, como estagiário. Então foi muito bacana, foi muito proveitoso. Trouxe uma galera muito boa para estar com a gente. Eu lembro que era, nós éramos 35, 34 alunos, mais ou menos. E aí foi, foi só crescendo, cara, foi só evoluindo. O trabalho que a gente conseguiu fazer de lá até que foi tão positivo que de Porto Nacional. Eu fui convidado a vir para Palmas, a trabalhar na Fundação de Juventude aqui. É, já é o que eu ia perguntar ainda agora. É, como é que foi essa transição para você vir para cá? No caso, foi uma oportunidade. Cara, você... é, é, é legal. Eu... Assim como eu trabalhava com música e já estava na fase de servir a Força Militar, vim para Palmas para servir aqui. Nossa, você serviu e aí eu vim para servir o Exército. 22º BPI, Palmas. E aí, quando eu cheguei aqui como músico, eu já fui para a ala de músico. Só que bem em seguida na minha entrada foi, houve a necessidade de ter um corte de excesso de contingente, Isso. aonde se perdeu 30% das forças armadas, exército, aeronáutica e, e marinha. E aí nessa brincadeira eu, eu... Fiquei de fora. Ficou só aquele ano mesmo? Fiquei só obrigatório. Ano mesmo, obrigatório. Nem, fi, nem cheguei a ficar. Como eu fui para a aula de música, então acaba que eu não, eu não cheguei a ficar. Tanto que lá no meu documento tem lá dispensa por excesso de contingente. E, infelizmente, eu, era, eu, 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 eu gosto dessa parte. Eu acredito que todo cidadão ele deve, de alguma forma, efetiva, servir o seu país. Então, é, eu, meu pai, meu filho. E as próximas gerações terão essa educação, terão esse entendimento que nós precisamos servir o nosso país e deixarmos sempre pronto a, a servir. E servir, de fato, é você estar inclinado, inclinado a estar sempre pronto a servir a sua nação, a servir a sua cidade, a servir o seu país. Então, vim para cá para servir, fui liberado, e aí comecei a vir para Palmas, porque recebi também uma oportunidade para trabalhar no banco, em um banco, em Palmas. E aí comecei a trabalhar, conheci outras pessoas fantásticas, a minha amiga Cleuzinei, Willy Jales, é, e começamos. Sempre fazendo mais sempre, network, sempre, né? Sempre fazendo network, <laughs> sempre fazendo network. Foi esses network que, é, trabalhando nessas empresas, eu fui convidado a trabalhar no Senado Federal. Fui trabalhar no Senado Federal. Trabalhei no Senado Federal um ano e oito meses. Do, do, do Senado Federal fui convidado depois para trabalhar no Estado. E estou lá há quase três anos, trabalhando na Secretaria dos Esportes e Juventudes do Estado do Tocantins. Na área que você gosta. Na né? área que eu gosto, cara, na área que eu gosto. Nós tivemos. A secretaria era uma superintendência, e com a chegada do governador Vanderlei, ele percebeu a necessidade de nós se tornarmos amplo e trouxe a possibilidade da secretaria, que era uma superintendência, se tornar uma secretaria estadual. dá mais uma independência, né? Mais uma independência trouxe uma musculatura muito positiva para a área do esporte e segmento de juventude no Estado. Então, hoje, nós conseguimos é, ver o quão efetivo e o bom trabalho que foi desenvolvido dentro do Estado por essa secretaria. Quando você olha para as praças públicas e você percebe a quantidade de reforma, você percebe a quantidade de, de novos projetos, a quantidade de novas modalidades esportivas, novos convênios fechados... Com entidades no segmento, com federações, com, com grupos de, de, que idealizam a, a, o desenvolvimento de, das modalidades, com, é, das maiores às menores. Então, você percebe que a, a, o esporte no Estado tem uma musculatura muito fortificada junto com o governador. E aí, graças a Deus, nós tivemos a oportunidade de estarmos no lugar certo, no momento certo, para começarmos a idealizar um setor de engenharia dentro da secretaria. E aí, nós começamos um trabalho muito sério. Desenvolvido pelo, pelo engenheiro Luciano é, Luciano Alves e eu. Então, começamos um trabalho de engenharia, começamos a montar uma equipe, e essa equipe ela começou a trabalhar na parte de reforma, ampliação e recuperação de muitas praças esportivas dentro do Estado. Então, isso foi muito positivo é muito positivo, é uma forma de política muito efetiva, é uma forma de política muito participativa, e a gente percebe que é, tem que chegar na ponta, cara. Tem que chegar na ponta. E para chegar na ponta, precisa de uma secretaria ativa. E esse foi um, um pontapé assim que, vamos supor, você veio preparado para isso, né? Aquele envolvimento com gestão e a sua formação, quando você chegou, mesmo que seja na Secretaria de Juventude, né? Mas você necessitava de um engenheiro lá, necessitava de uma pessoa que entendesse. Fato. E você está ali atuando na sua profissão novamente. Né? Fato, fato. É... O senhor ele trabalha, cara. O Senhor, Ele trabalha. O Senhor, Ele te molda para aquilo que lá no futuro, às vezes você não entendeu agora, mas lá no futuro as coisas vão se encaixar. É, não é só uma questão de network, não é só uma questão de inclinação, é uma questão de você não perder oportunidade. É uma questão de você servir. E quando você, Estar serve, pronto. Quando você serve, você serve para alguma coisa. E quando você ajuda, quando você apoia, quando você é, apacenta pessoas, se envolve com pessoas, quando você Ajuda com projeto social. É, eu estou há 17 anos trabalhando com bandas e fanfarras. E falo isso com muito orgulho, porque eu sei o fruto que isso gera e a semente que isso foi semeado. Então, eu consigo chegar em Porto Nacional, aqui em Palmas, encontrar jovens que foram alunos no passado, que hoje estão bem encaminhados. Que a música foi um pontapé daquilo que hoje eles têm como profissão, que impulsionou para aquilo que hoje eles têm como formação. Então, é, eu fiz uma visita. Como senador que eu trabalhava lá em Pinheirópolis, Distrito de Porto Nacional, e lá eu encontrei um jovem que, quando me viu, falou o seguinte: é, é, chamou chamo até de professor. Professor, que bom revê-lo. Gratificante, né? Professor, eu queria te ver para poder falar para você os meus bons passos até aqui, porque eu lembro das tuas lições de moral quando a gente errava aqui. <laughs> Eu lembro do quanto você era zangado quando a gente errava aqui nos compassos, nos tempos, na manutenção dos instrumentos, quando a gente não conseguia ter uma prática, quando a gente não conseguia ter uma ordenança, quando o negócio estava meio, meio relaxado. O senhor, o senhor colocava a gente Sim, afincado no projeto. Hoje, eu sou professor de educação física, tenho um projeto legal aqui na nossa comunidade. Eu queria dizer para o senhor que deu certo. Olha que bacana isso, cara. Deu certo. Então, quando o cara olha para você e fala assim: Olha, é, Renato, deu certo, é o seu salário. É, é o orgulho de você perceber que, cara, deu certo. E enquanto os outros também não deram certo. Né? Então, quando é, é, meu apóstolo, é, Marcos Antônio, ele fala o seguinte: Aquele que não serve, não serve. Se você está na sociedade que você não ajuda, que você não dá suporte, que você não, não tem trabalho social, você não serve. E aí é isso que nossa sociedade tem que entender. Nós precisamos servir para servir para alguma coisa. Nós precisamos ajudar para poder chegar em algum lugar. É... Tem pessoas que me falam assim: ah, você é muito político, você é muito caro. Na verdade, é o desejo, a vontade de ajudar ao próximo e ver o bom resultado que isso pode causar. É... De tempo para cá, nossa sociedade tem estudado algumas coisas, e, dentre elas, elas nós temos que chegar, chegar a um certo ponto de perceber que não existe só o salário físico, mas também o salário emocional o salário emocional é aquele salário que você pode invertir e ter o retorno do positivo daquilo que pode ser gerado num outro, não só em você. A transformação mas num outro. na vida do próximo. A transformação na vida do próximo. E isso ficou tão afim na minha vida, isso ficou tão pragmático na minha vida, que eu abracei o meu chamado e hoje eu sou pastor. Já, tenho, já estou em palmas aqui há quase 12 anos, de quase 12 anos que eu estou em palmas. É, eu, já, eu já estou liderando o ministério, apoiando o ministério de forma direta e indireta há quase sete anos. Hoje, hoje eu ministério. lidero hoje eu lidero casais na, na nossa igreja. Então nós percebemos que aquele que de fato não serve não serve. Você pode ter certeza disso. Nós é. viemos para servir. A gente não está servindo ninguém. Servir, eu diria mais. Nós viemos para fazer legado. O, o próprio, a própria história de Jesus ela conta isso. Não adianta você vir. Eu sempre falo isso. Não adianta você vir com uma ideia. De, de, de ciências do, do, da terceira série que nós viemos para nascer desenvolver reproduzir envelhecer e morrer não adianta nós não viemos só para, para fazer parte de um ciclo simplista nós viemos para fazer legado para fazer história nós viemos para, para mudar a nossa sociedade enquanto há pessoas que acham que pode ficar é, é, uma rotina simplista naquela coisa que você pode ter um ciclo né? e viver, não eu vou, vou viver a minha vida, não vou me preocupar com nada, porque a sociedade está por aí, eu não vou conseguir mudar nada, eu não vou conseguir contornar nada, é... não tem por que eu ir para uma reunião que vai falar sobre educação, no ensino médio, no ensino infantil. Não adianta eu ir numa reunião de bairro porque não vai resolver nada, vai resolver. Alguma coisa se resolve porque você está indo até lá, você está se mobilizando, você está se prontificando a querer fazer algo pela sociedade. E é sobre isso. E a vontade o desejo que as pessoas têm que ser geradas para mudar o meio que está. Então, hoje, quando a gente volta nos projetos sociais que a gente tem em Palmas, temos recebido um salário emocional. Quando a gente volta em Porto Nacional, temos recebido um salário emocional. Quando a gente vai em Pinheirópolis, quando a gente vai em Brejim, em Monte temos recebido nosso salário emocional. Porque a gente percebe as boas, os bons frutos daquilo que, outrora, era semente. Isso é muito foi bacana. Plantado, né? cara, como foi plantado. Aí é, a gente é sabe a que de tudo que a gente faz ainda mais é na presença e para Deus né porque servir você está fazendo obra de Deus você faz para Deus é, um... aí é gratificante e o retorno vem dele né a gente nunca espera mas no dia que você vê uma vida transformada uma pessoa que superou ou uma pessoa que transformou a sua vida que às vezes é, poderia estar em outro fim que a gente sabe muito isso que o esporte transforma sim, sim. a religião transforma e a gente sabia que foi grata a que você também que não desistiu você também que teve o foco em continuar nesses trabalhos em continuar nesses projetos, de estar ajudando o próximo né? pensando no próximo é, é, parte daí eu, eu nasci em um lá que a minha mãe muito forte muito idealizadora ela nós recebemos muitas pessoas que não tinham para onde ir que precisava de uma ajuda que precisava de um atendimento médico que precisava de consultas e as pessoas sempre encaminhavam para minha mãe, porque ela sempre ajudou e sempre fez com que as coisas acontecessem. Minha mãe nunca foi política, nunca foi candidata, nunca concorreu a nenhum cargo público, mas era uma pessoa que estava sempre ativa na comunidade. E isso fez com que eu e os meus irmãos eles se, é, se tornassem muito práticos a essa, a essa vontade de ajudar, né? a esse desejo de ajudar. Então, por exemplo, um projeto que nós tínhamos em Porto Nacional era a Família Solidária. A, projeto própria que mesmo. a própria família. Era a família que se juntava com outras famílias para fazer seu pão para juntar a cesta básica, para fazer a entrega. Né? Então, havia um trabalho. E, e é interessante isso, porque minha mãe fazendo isso, meus pais fazendo isso, nos passou uma identidade de ajudar. Nos, nos ensinou. Porque é, é, é prático a gente falar, né? é muito prático a gente dizer, divulgar, mas é como aquele dizer popular, ele descreve né? é, a palavra até convence, mas é o exemplo que arrasta. Então, aquilo que a minha mãe fez, aquilo que a boas práticas que meu pai fez, fez com que eu e os meus irmãos entendessem a importância de ajudar o próximo. E isso hoje nos traz um, um, um salário emocional muito bom quando a gente olha para trás e vê os frutos que a gente colhe pela semente que a gente colocou lá atrás. É, isso é, é bênção, é de Deus. É coisa que só vem de Deus, mesmo né? é, Vem de Deus. <laughs> Vamos fazer um pequeno intervalo aqui dos nossos patrocinadores, que já estão passando aí. A gente não pode esquecer deles. Inclusive, nós estamos aqui no estúdio de podcast da Strike agora, né? A Strike legal, agora está legal. com o estúdio de podcast. Top aqui, terminando de dar os ajustes. Também temos patrocinadores nossos lá de Formoso da Araguaia, onde iniciou o podcast do Coxinha, que é a Beck Mancel, que é o nosso amigo Daniel. Que ele é especialista em produtos Apple, iPad, iPhone... Apple Watch, é com ele. Ele vende faz manutenção em geral, Formoso e região lá. Temos também o nosso amigo é, Jailton, da Siriano Distribuidoras, de manutenção de impressoras, computadores e venda também de computador, que nem a gente estava precisando de notebook novo aqui hoje, viu, Jailto? É lá com o Jailto da Siriano Distribuidora, ele atende também pessoa física e jurídica em Formoso do Araguaia. Siriano Distribuidor, nossos parceiros aí desde o início também. E o escritório de empréstimo Consigna Cred do meu pai e nosso lá da família, né? Que a família atende a empréstimo consignado legal, há muitos legal. anos em Formoso. Está aí como nosso patrocinador também. E estamos com o escritório novo ao lado da Claro, viu? Em Formoso da Araguaia. Com Signacred, no empréstimo consignado do seu João Mendes. E ele está passando o legado aí agora para o Renato Mendes, Renato Bandeira Mendes. Ele disse que quer passar o um legado para mim. Diz que já cansou, não quer trabalhar mais, não. Diz que já deu tempo de me ensinar já. Se precisar, mais que gente... é só ir lá. <coughs> a gente já entrou assim num. É que nem eu falo, a gente tá entre amigos aqui, né? Já entrou no, no, no assunto assim, muito de projetos em si e também você já veio para Palmas. Aí eu queria saber assim: o povo quer saber. Aqui em Palmas, todas essas empresas que você já teve antes e aqui você continua conciliando com o seu trabalho de gestão no caso agora é mais gestão, né? Como que está, por enquanto, ainda Cara, mais no ano Palmas, de 2024? Aqui em Palmas, graças a Deus, a gente tem uma articulação muito, muito afim, a gente tem uma articulação aqui, muito um contato muito quente, é, não só pelos trabalhos que a gente faz dentro do nosso ministério, como pastor, como, como mobilizador público, mas também como é, servidor público dentro do Estado. Nós temos alguns projetos, é, ligados diretamente ao nosso ministério, que é de atendimento social, cestas básicas. Estamos com um projeto muito bom agora, que nós vamos começar, se Deus quiser, ainda esse ano, que é dar é, cursos internos junto com os irmãos da igreja. Nós temos trabalhado aqui em Palmas hoje, é, Tô com um projeto para até o final do ano, nós, talvez ainda não esse ano, mas talvez ano que vem, a gente está vendo como a gente consegue fazer um encontro de bandas e fanfarras aqui em Palmas. É, dando ênfase, apoiando, dando suporte para essa categoria de músicos. Tem muitos amigos nossos parceiros que têm projetos aí é, dentro dessa parte de atendimento à, à sociedade. De palmas, à sociedade, e região, em palmas, né? Né? palmas e região, né? De palmas e região. E tem muitos projetos que a gente está tentando desenvolver, idealizando de como a gente pode estar tá, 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 tá trabalhando com o Instituto Besouro, com a é, Associação Sete Reinos. Nós temos alguns parceiros muito bacana tem um parceiro muito bacana da, da do jiu-jitsu também, que a gente está começando a trabalhar. Tem muitas ações que eu não posso afundar mais, porque a gente ainda está desenvolvendo esses projetos, em parceria com a Secretaria Municipal de, de, de Esporte e Juventude, com esse projeto, com a parceria junto ao Estado com Esporte e Juventude. Então, para a gente não poder... É, atrapalhar algum projeto que a gente está trabalhando a gente fala superficialmente só para não, não causar nenhum estresse de alguma ação tá puxando mais saco de uma ou de outra mas a gente está trabalhando e tem um, um, um contato muito bacana com os resultados esse, esse foco de várias áreas assim na do esporte é bom também porque é, às vezes a pessoa fala esporte assim só lembra mais do futebol o futebol em si o, de, o futsal e vôlei mas tem várias várias modalidades né um exemplo disso aí é o nosso iSoft né? Uma modalidade que é específica. É... Tem uma faixa etária, porque você precisa categorizar e organizar. Então, acredito que a partir dos 12 anos você já pode estar entrando com o seu pai, com o responsável ali, já pode estar. Com itens de segurança. Trabalho com os itens de segurança, com óculos, com máscara, com colete. É algo a, a, a se conhecer, muito bacana. Eu pratico, ajuda muito o desenvolvimento social, coordenação motora. É, cuidados preventivos e ofensivos que você pode ter no seu dia a dia, na sua segurança. Então, é uma modalidade fantástica. Hoje o nosso presidente é o Rafael. Né? Estamos aí com o comando junto com o Rafael da TAIG. Então é uma galera bacana, velho. E tem muitas outras modalidades que a gente pode estar tá citando, mas essa é em específico, aquela que eu pratico e amo com amor, a gente vai ter outros momentos que eu posso até é, trazer o Rafael junto para a nossa equipe da TAIG, para que você cara. conheça o esporte. No, teu irmão virou bandeira também, adora. Pai, parece um é polícia. Da, não, é, não é da TAG, não, mas está mas adentrado ali, está no, no, dentro do, da, da modalidade. Você vê ele fardado para é soft assim parece um, <laughs> um polícia. Mandava foto para o pai Marramon. Eu falei, ah, opa, o homem é polícia oh, é agora. É perigoso, mas é bacana. Mano, tem muita coisa legal aí que a gente pode estar tá, é, falando sobre essa modalidade. Vamos aproveitar parte. esse gatilho aqui para ver uns comentários. Né? E o pessoal que tá ao vivo aqui, que tem uma pergunta já. Oh, a Vera Lúcia Brito mandou boa noite, Bruna. Bruna tá de oi aqui, ó, oh. Bruna, Fe... eu vou, vou, vou falar certo sobre o nome dela, Ferra né, isso. isso, Silva Nilo, sua esposa tá aqui, diz que o Caleb tá acompanhando o papai, viu, tá oh, assistindo lá, boa. a mamãe também tá lá informou, o Francisco Bandeira tá assistindo, Luana, Pani... Rapaz, Luana Lu... Paniago, Luana os Paniago nomes é uma... aqui tão top, é hein, amigona nossa aí também, <laughs> Meu pai também. Boa noite, coxinha. Esse coxinha é o cara. Oh. Oh, e o papai sempre está apoiando. apoiando. primeiro, não tem jeito. <laughs> Coisa boa. Graças a Deus, né? Michele também aqui mandando boa noite. O Marco Antônio está assistindo pastor, o apóstolo, né? Esse, esse, O Marco Antônio, apóstolo ou o Marco Antônio, evangelista? Está só o Marco Marcos. Antônio. Ele depois colocou é, boa noite, boa noite, de degrau em degrau, degrau. Porque é o nome do YouTube, né? Só apareceu o Marco Antônio. Eu não sei Pronto. se. Pronto, não. Se Responde for. Responde aí, Marco se Antônio. For nosso, <laughs> a, no, se for o nosso apóstolo, nosso pai espiritual. Um cara fantástico, um líder fora de base, um cara inteligente, desenvolvido, um cara é, que eu sou apaixonado. É, foi um dos grandes motivos para que eu esteja nesse ministério, para que eu esteja em Palmas. É um cara que me lidera, me acompanha, me apacenta. Ele hoje, nosso líder também, o apóstolo Daniel, Daniel Norum, é outro cara fantástico, que é casado com a nossa apóstola Julie e a, e a nossa apóstola Vina Valera também, que é esposa do... Do apóstolo Marcos. então é, uma é, família, é um, né? é um quarteto fantástico. É uma galera que apacenta, uma galera que envia, É uma de Deus. É uma galera que, que traz uma visão dos cinco ministérios, dos sete reinos, que é algo fantástico, fabuloso, que nos que consegue trazer para nossa sociedade o entendimento da vertente religiosa do mundo espiritual, quanto a cada área. Então, é algo a você conhecer, algo a você se adentrar, é muito interessante na visão. É, Para quem quiser conhecer a nossa igreja, nossa igreja é o Centro Apostólico Manancial, a Igreja Manancial. Nós ficamos é, aqui no centro de palmas, entre a Jaime Câmara e o SEBRAE, logo quase de esquina ali com a Praça dos Povos Indígenas. Não deu endereço, não, mas a localização ali fica fácil. <laughs> é fácil. <pra> <laughs> aqui também tá o David Araújo Macedo, mandou boa noite. Show de bola. Aí a Bruna lançou uma, uma pergunta aqui, ó. Léo, qual de todos os seus projetos que você participou, qual foi o mais importante para você? Todos os projetos que eu participei, mais importante, cara, mais importante. Não é a Bruna que perguntou? Imagem, imagem. <laughs> é, eu sempre falo e eu sempre repito muito aquilo que de fato me, me, me afaga. Né? O projeto de bandas e fanfarras é algo que eu carrego no coração. É, você, 17, como músico também? 17 anos, cuidando de jovem. 17 anos vendo frutos, 17 anos mobilizando. Se você chega no desfile 7 de setembro e você vê é, 128 alunos trajados, montados, ensaiados, alinhados, tocando em um desfile, é de roupiar a epiderme. É de ver uma sincronia, um, um relacionamento é de ver uma galera unida, focada, um trabalho bem fazendo sucedido. um trabalho bem sucedido. Então quero mandar aqui também um abraço a meu professor, instrutor e amigo Daniel de Porto Nacional, junto com o meu amigo que, que é o Samuel, que foram os caras assim que que ensinou para mim que o voluntariado é importante, é necessário e eu faço questão de passar e, e, e salvar as pessoas às quais é, Teve um carinho com a gente. Então, o projeto de bandas e fanfarras é um projeto que eu carrego com muito carinho. Eu tenho um grande desejo de ver isso crescendo ainda mais em Palmas. Hoje, as escolas militares já têm essa veia muito muito prática, mas eu ainda acho que dá para se crescer, dá para se aumentar a parte de musicalização. Hoje, eu sou trompetista, sou baterista, sou percussionista e, e vim de lá, me trouxe de lá. Essa, essa praticidade de, de relacionamento vejo lá também então a gente tem que dar cara para bater sobre aquilo que a gente já passou e que acredita que é um projeto que vai dar certo se Deus então, quiser vidas, né? se Deus quiser esses próximos anos aí a gente tem um projeto fantástico para Palmas e vamos conseguir ajudar e agregar com muitos outros aí vai sim vai ser graças, se Deus quiser graças a Deus vai ser sucesso é, Luana a Paniago Luana Paniago ali falei essa é. pastora nossa amiga tem algum projeto a pergunta dela tem algum projeto de voluntariado ou políticas públicas que você ainda não realizou e deseja conquistar mais espaço para realizar? Tem, cara. Tem um também que eu tenho um grande carinho. É... A minha avó. Ela... Qual é o nome dela? A dona Hilda. Ah, a que dona Hilda. A... Acabou de falar aqui, ó. Mari. Mari... Marliete. Dona Marliete. Dona Maliete. Parabéns, é... meu neto. Eu achei que era tua Dona, avó. Dona, Dona Maliete é a nossa, nossa avó. É, é, na verdade, ela é a avó da minha esposa, mas uma senhora de e coração enorme. É uma avó que acalenta, que traz para perto, que nos ensina também apaixonada por política e dá gosto de ver. E é uma mãezona. É uma mulher devota, de coração entregue, que cuida da família, que ama zela ser pelos servir netos, também. Que ama servir. Ela e seu Jair, deixa aqui meu abraço. Se fosse deixar abraço para todo mundo não dá, mas <laughs> deixa meu no abraço, final meu carinho para Dona Maria, para seu Jair, meu sogro <laughs> Jasson pra para minha sogra Vera, para minha sogra Patrícia. Vixe. E vou mandar um abraço para todo mundo, <laughs> para depois não dar, não dá problema é. na, na, na parte ou, mais importante da, fam da ou família. Ou não fala, fala de todo mundo. Mas falando do projeto. Isso. Renato, é, Eu tenho um tio que ele é cadeirante. E esse tio que é cadeirante, é o meu tio Haroldo. Eu, eu, eu fui nascido e criado com ele, da gente é, brincar rolando no chão. Né? E eu tenho um carinho todo especial com o projeto da APAI. Então, já trabalhei na parte de musicalização na APAI em Porto Nacional, já fizemos um projeto muito bacana lá. E toda vez que fala sobre projetos aos quais eu queria dar uma entrada, e dar um gás e ajudar e, e, e perceber que precisa ser potencialidade dentro da nossa sociedade é o projeto da PAI. Então, se a gente pode falar de um projeto que dá certo, que ajuda, que que faz a diferença na vida de muitas pessoas, é a PAI. E quando eu lembro desse projeto, eu lembro da minha avó, eu lembro do meu tio, eu lembro que dentro de Palmas, dentro de tocantins, há muitas famílias que precisam ser atendidas, que precisam ser ouvidas, aparentadas, acolhidas, que nós como sociedade, nós como cidadão, precisa estar inclinado a ajudar. E a favorecer aqueles que precisam de ajuda. Então, um projeto que eu tenho grande vontade é continuar o bom trabalho que a gente já fez no passado junto às APAs. E não é só a APA de Palmas, mas a parte de todo o Estado que a gente puder somar. É, a gente levando um grande projeto e, e ele vai ser exemplo para várias cidades, né? Sim, essa é a ideia. Que nem a gente tem aqui, ó. Parabéns, meu garoto. Ligados aqui direto do IFTO de Paraíso, o Jarlis. Olha, o Jarlis, o Jarlis é nosso professor. O cara, é fantástico, o cara é fantástico, ele é um dos, dos, dos cabeça-líderes lá do DFTO do, do de, de Paraíso, um professor muito bom, um cara que tem uma didática muito boa, você precisa conhecer para logo se encantar pelo meu cara. Irmão, muito meu irmão, meu irmão, meu primo formou lá em Paraíso, meu primo e minha prima formaram é. em matemática lá, são de lá há muito tempo. Inclusive, até aproveitar também para mandar um abraço para o nosso é, grande pai matemático, físico, nosso querido Albano, do IFTO, de Porto Nacional, junto com o meu amigo, um cara assim fantástico, que é o Ângelo Balduino. É outro cara assim também sensacional de Porto Nacional. Professores. Eu fico muito feliz de, de, de Deus ter colocado na minha vida uma galera diferenciada. Tio Jarles, diferenciado. Albano, diferenciado. Ângelo Balduino, diferenciado. Professor Sebastião, de Porto Nacional, um cara que tem um trabalho do assim, cocinho um popular fantástico. Fantástico, já atendeu um, um público lindo, de mais de mil alunos, 100% de graça, dentro do Sem Florenço Soares em Porto Nacional. De lá veio os grandes frutos, que foi de concursos, que foi de concursos federais, concurso na área militar. Cara, um trabalho do cara assim, fantástico também. Colaborou muito. Nossa, sociedade é mesmo. os bons frutos. Todos, todas as áreas, olha. A nossa sociedade precisa de homens e mulheres que estejam não só inclinados, mas que queiram fazer a diferença em todas as áreas. Seja é, levar uma cesta básica, seja dar uma aula de reforço, seja é, estar, estar ajudando em um grupo de fofarra do lado da sua casa, em uma horta comunitária do lado da sua casa, dando uma aula de matemática, de física, igual o professor Sebastião. Então, a nossa sociedade precisa de cidadãos preocupados com o meio a qual vive. Lá no meu Facebook, é, de anos atrás, até achei engraçado que eu olhei agora, lá tem uma seguinte frase. Todo homem, todo cidadão, ele é responsável de melhorar o meio a qual vive. Seu bairro, seu setor ali, o meio sua a qual cidade. Se, se cada um de nós ajudássemos uma criança, ajudássemos um idoso, ajudássemos uma família certamente nós estaremos construindo uma, uma cidade, um Estado, um país melhor. Então, eu citei alguns nomes aqui é, de pessoas que têm esse trabalho, que têm essa, essa, essa bandeira, que meu, meu, meu aplauso, meu abraço e meu carinho por, pelos que elas desenvolvem. Eu vou abraço aqui. Abraço, Léo, tamo junto, Já se inundas. Meu sogro. Meu melhor cabo <risos> eleitoral. <risos> um, meu moral. sogro, meu amigo, meu parceiro. É um, é um cara é super do bem, é um cara muito bacana. Eu gosto mais dele. Sou abençoado por Deus, por ter essa família. E obrigado, um grande abraço aí para todos também. Maria Helenilde também aqui mandou o um papo gostoso, Renato. Parabéns, obrigado pelo um projeto. É, o Jair Salvino. Jair, Jair Salviano. Salviano, isso. É... Parabéns, meu neto. Obrigado, obrigado. Um abraço. abraço. Em breve da nós estamos fazenda, aí na São Benedito. São Benedito se tem um lugar, se tem um lugar que é pedaço do céu é fazenda São Benedito. Top. É um lugar que Deus, a presença de Deus lá é, é contagiante. É um lugar que tem, é, tem uma piscicultura, tem horta. É um lugar que é um lugar que próximo das semanas santas a água que nasce de uma nascente próxima ela fica avermelhada. por incrível que pareça. Mistério de Deus. É coisa do Senhor. Então chegou algumas, eu não lembro a certa época do ano, mas é uma época importante para nós cristãos e a água fica avermelhada. Não não mata peixe, não muda sabor, só fica avermelhada, meio rosada. E é um lugar, cara, que manda uma energia muito boa de cuidado, de carinho, manda uma energia muito boa de afetismo, toda a família se se encontra lá, uma família muito querida, muito organizada. Então deixa aqui meu abraço para Pro seu Jair Salviano. É, é, é um homem assim. Que tem a força que eu e você juntos não tem. Eita, eu tô fraco. Homizinho brabo, homemzinho forte, é seu Jair Salviano. Eu tiro o chapéu pro seu Jair. Um abraço, seu Jair, o senhor, aí na fazenda São Benedito nos assistindo. Léo, voltando aqui pra sua profissão novamente, é, você falou de, de vários projetos em si. E o foco ela, ela é estadual, né? ainda o foco dos outros municípios assim para desenvolvimento dos projetos que tem aqui qual são é a possibilidade para a gente levar para outros municípios que a gente pensa muito bom Renato Renato hoje nós temos uma secretaria dos esportes e juventude que tem uma bandeira muito forte que é o desenvolvimento não só social pelo segmento de juventude mas também pela parte esportiva é, temos bons projetos não há uma federação que, procurando a nossa secretaria, não saia sem uma parceria nas suas atividades. Não há um grupo de jovens que, a nos procurar, não saia com suas demandas pré-assistidas junto com os nossos queridos que estão lá, que é o Fernando Mota, que é o nosso gerente de mobilização, se eu não me engano, é o nosso gerente de juventude. Tem o João Vitor Brasil, está lá também. Tem o Vitor. Tem a nossa diretora de juventude, a Júlia, a Luana. Então, hoje nós estamos. É uma secretaria é, que não é a maior do Estado, mas é uma secretaria que está muito afiada. Então, nós temos lá ações e projetos que vão da parte da capital até a ponta que chega lá em Xambeoá, que chega lá em Araguatins, que chega lá é, em Monte do Carmo, que chega lá em Axixá. Então, nós temos uma ação e uma secretaria que ela consegue ser distribuída dentro do Estado. Há muito a ser feito, meu amigo. Há muito a ser feito, mas o bom trabalho já foi começado. Há muitas praças esportivas que já se estão de reforma. Há uma evolução significativa quanto se tratando as casas dos estudantes, tanto de Porto Nacional quanto de Gurupi, quanto de Palmas, quanto de Araguaína. O secretário Lenil ele tem se inclinado muito com essas condições, com essa preocupação. Então já se foi criado projetos, a equipe técnica de engenharia da nossa secretaria já foi nessas praças conhecer a situação. reformar elas já né? está com um projeto de reforma. É, muito em breve vai ser mandado para a JETA onde será feita a licitação. Então, o, o, o olhar e o cuidado que o Estado tem tido com esse segmento dentro do nosso, nosso Estado tem sido muito cuidadoso. É o nosso futuro, porque né, a Juventude? Não é só o futuro, mas é porque nós saímos de uma superintendência que não conseguiria que não conseguia abraçar como nós temos abraçado e se tornou uma secretaria que tem trago uma musculatura muito importante dentro do Estado. Então, é, eu, eu, eu falo porque eu trabalho lá dentro eu assisto de perto e eu vejo a seriedade daqueles que estão lá também. Nós temos o ato, é o nosso secretário também está lá trabalhando de uma forma muito efetiva para fazer acontecer. Ó, não vamos muito longe não. há quanto tempo nós não tínhamos um trabalho tão bom na parte do amador. então hoje nós temos o copão que é um sucesso, nós temos as modalidades de terrão que é um sucesso, nós temos trabalhado de uma forma muito efetiva que está chegando é, é, nas pontas. nós temos um trabalho de verão que é feito nas praias muito bacana que é o verão. então assim tem um tem uma série de, de trabalhos que estão desenvolvidos dentro do estado. É, deixo aqui o meu convite para quem quiser conhecer as dependências da secretaria, conhecer os projetos de perto da secretaria, pode estar indo lá para conhecer, para saber como que está sendo feito, o que você pode somar, como está sendo desenvolvido e aplicado dentro do estado. Então, tem muita coisa bacana lá para a gente. Muita coisa que dá para absorver, para muita aprender, coisa que dá e desenvolver. E só, de... aí só basta fazer um pouco das coisas que você citou aqui da pessoa querer servir, né? Em cada município a gente precisa de pessoas que queiram correr atrás para poder ter esses benefícios, para poder desenvolver e integrar a juventude em geral, né? Sim, poder sim. ter trabalho para em todos os municípios. Que tem muito município Só para você, precisa... ter, só para você ter ideia, Renato, né? desculpa te cortar, só para você ter ideia. Nós temos o o entendimento prático. O município de qualquer prefeitura no estado, seja ela pequena, grande ou média, ela consegue ter um trabalho muito fortificado no segmento de juventude, porque hoje nós temos um Conselho Nacional de Juventude que é ativo. E você consegue não só captar recursos, mas você consegue fazer um trabalho de, de elaboração de projeto captação de, de, de material esportivo, captação de recursos, que pode ser uma forma mais fácil de você buscar. Você só precisa ser organizado. A gestão pública ela precisa começar a trazer para si a responsabilidade de começar a ter desenvolvimentos financeiros de cunho próprio. Significa que ela não pode só esperar do Estado, ela não pode só esperar da Federação, ela não pode só, só esperar do Governo Federal. Do próprio município também. Pra, pra, pra poder... O município ele tem que ter essa desenvoltura, ela tem que entender que é, há segmentos de políticas públicas que precisam ser debatida e trabalhada e há onde buscar. Então você precisa organizar dentro de casa. É, acontece fórum de juventude, debate de juventude dentro do Estado, o município tem que estar junto, tem que estar participando. Tem que ter um conselho da juventude? Tem que ter o conselho. A estação da juventude, por exemplo, que nós já estamos, se eu não me engano, na. Se eu não me engano, na 4.0, houve a 2.0, a 3.0, a 4.0, tem município que nunca nem ouviu falar. E é do governo federal, está lá, é só você organizar um né? a diretriz mínima no seu município, de entidades que falam essa língua, e buscar. Buscar, talvez, o apoio do, do, da Secretaria dos Esportes de Juventudes, a formalização desse segmento para você conseguir ir mais longe. Então, hoje os municípios eles têm que entender que não basta só Venha a nós, eles têm que se organizar para aquilo que está por vir. Dá o um pontapé inicial. Dá o né? um pontapé inicial, por exemplo, aí nós temos uma série de fundos de, fundos de reserva, fundos mos que normalmente quem trabalha na parte de gestão pública é conhecedor, que só precisa de bons projetos para captar e executar. Mas a falta de preparo, a falta de atenção, a falta de talvez um pouco de conhecimento prático sobre isso faz com que essas, esses municípios eles não estejam inclinados a isso e é um pouco dessa pauta que a gente tem batido. Nós precisamos ter pessoas profissionais dentro dessas entidades que consigam entender o mecanismo e fazer acontecer pelo mecanismo. Então, se eu estou no segmento de juventude, trabalho com áreas sociais, eu preciso ter entidades formalizadas para estar tá lá buscando recurso e, de fato Aplicando. Da maneira certa, da, forma da certa. maneira certa, da forma certa. Então, são, são áreas que a gente tem conhecimento que a gente pode ajudar. Então, essa é a vontade que a gente tem, de trazer para as pessoas as informações necessárias, para as entidades, para os municípios, para as prefeituras, que estamos à disposição para que a gente consiga fazer esse apanhado e ajudar essas entidades a trazer para os seus municípios recursos, para trazer nos seus municípios atividades a trazer aos seus municípios ações federais estaduais mas também ajudar a desenvolver dentro do próprio município ações de recursos próprios e aí a gente já deixa uma isca já para as pessoas dos municípios se alertarem e se interessarem por isso né qualquer um pode iniciar um processo correr um. atrás qualquer pessoa qualquer cidadão é... Eu estava num grupo de, de, de oração de homens esses dias e aí veio um senhor me perguntar como que eu posso ser mais adentro da política, como eu posso participar mais da política. É muito simples, é só você começar a se interessar por assuntos que, às vezes, a gente tem uma ideia que a política ela é muito pseuda, a política ela é muito distante, a política é muito desfacelada. Às vezes a nossa a, a nossos cidadãos, a a nossa sociedade não se percebe onde eles possam, possam trabalhar, onde eles possam começar. A ter essa, essa participação. Exercer, um grande, né? Um grande exemplo, é, houve, o ano passado, audiência pública sobre a linguagem neutra na Câmara de Vereadores de Palmas. E você não, eu fui lá e não, e não percebi é, uma sociedade ativa, preocupada com uma temática e Reivindicando tão lá naquela hora, né? Então, você precisa começar a entender que temos que ter pessoas certas no lugar certo que possa debater que temos que ter pessoas certas, curiosas em querer participar. O pai de família que trabalha, preocupado com o sustento do filho, é o mesmo pai de família que tem que se preocupar com é a grade curricular que os filhos estão tendo na escola. É o mesmo pai que tem que se preocupar como é, que é o nível do lanche que está tendo na escola. Ele tem que começar a interagir numa sociedade mais participativa, aonde aquilo que ele tem como família é prioridade. Será se a creche do meu bairro tem médico? Tem, tem, professor. Será que está tendo atendimento lá no portinho do meu bairro? Não, mas não me importa, não me é importante porque eu não faço uso. Não precisou ainda, vai que um dia precisa. Então a pessoa precisa se interagir começar é o básico, a, e né? começar a entender que a política ela parte de posicionamentos mínimos. Ela parte de posicionamentos que a gente precisa entender na nossa sociedade próxima ali, barrista. Não adianta a gente se. A gente até fez outro podcast que a pessoa, e o tema era se abster. Não adianta a sociedade se abster da política por questões de ideologia, de não querer, porque é uma coisa que a gente não se discute. Discute, sim. Porque, se você não discutir a política, ela vai continuar e as pessoas vão fazer a gestão e vão continuar governando a nossa sociedade, onde a gente vive, sem a gente ter voz nenhuma. Fato. Então, a gente não deve se excluir da política Fato. em si. É, é igual você é, não gostar da administração do seu prédio, na administração ali... Da sua quadra, do seu bairro, e não participar porque não gosta, não participar porque acha que não deve estar lá. Na verdade, é o contrário. Se você não gosta da gestão do seu condomínio, você tem, que se, você tem que se participar, você tem que sim estar lá, você tem que se envolver. Para você somar, às vezes, uma dica, às vezes, uma, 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 um debate, às vezes, se posicionar, às vezes, querer entender. É isso que nós precisamos precisamos sair da zona de conforto é e começarmos a buscar. Eu acredito que a política ela não é para corrupto, a política não é para familiocracia. a política ela não é para os piores. Hoje tem pessoas ruins, assim como tem pessoas boas. A política ela tem que ser começada a ser respeitada como um ambiente oxigenado. Nós Precisamos ter ambiente de pessoas boas que trabalham, que têm histórico. É uma visão pessoal. Um político que não tem um trabalho social prestado antes de estar sentado na cadeira é um político que já foi consolado Não negativo. pensa em servir, né? Não pensa em servir. Ah, Leonardo, mas, mas é, é, é algo muito é, extremista que você está falando. Não, é não. É porque se eu penso para o melhor de todos, eu nunca desenvolvi um trabalho social, seja qual for se desenvolveu qual é esse trabalho social eu não estou falando de entregar apenas cesta básica estou falando de trabalhos efetivos de trabalho que você consiga entregar cesta básica de trabalho que você consiga ministrar uma aula de matemática o trabalho que você consiga juntar uma, uma quantidade de roupas para doação ou um, voluntariado. ou um voluntariado alguma coisa nesse sentido é você ajudar numa horta no num jardim é você tem um trabalho nesse segmento então assim um político que não tem um, um, uma mente aberta a ponto de entender o papel que ele desenvolve ali é um trabalho social de forma direta e indireta. Ele tem que trazer consigo uma bagagem. Se ele não traz consigo uma bagagem, ele não sabe o que está acontecendo na ponta, ele não sabe o que está acontecendo de fato na sociedade. Eu não posso ser político por casualidade. Meu sonho é ser prefeito. Por que seu sonho é ser prefeito? É para desenvolver qual ideia? Interesse próprio? É por coisa? interesse próprio, interesse familiar. É, é... Então, assim. Você tem que ter motivo, você tem que ter uma linha de pensamento, um ponto de partida. Eu acho que é uma questão de continuidade. É uma questão daquilo que você já faz, daquilo que você já pratica, daquilo que você já é, trazendo para uma melhoria. Condicionando com a melhoria. Porque se você entrar com interesse diferente de servir a população, chegar lá na frente você vai se frustrar, que eu acho que é o que acontece com a maioria, e ele termina se envolvendo com coisas que. Está acontecendo hoje que a nossa política está muito corrompida. É. Eu, eu tenho uma lembrança, da época que eu era criança, que existia um estigma de respeitosa com os políticos. Olha, aquele ali é um vereador, aquele ali é um prefeito. Uma autoridade, uma... né? Uma autoridade é, respeitosa, uma autoridade com saldo positivo. E hoje, na nossa sociedade, infelizmente, falou que é político, aí a galera já começa a pensar: isso é isso, é aquilo, é aquilo outro, é aquilo não sei o quê. Enquanto nós não entendermos que as pessoas certas têm que estar no lugar certo, nós vamos reclamar das pessoas erradas. Porque Sim. alguém tem que sentar naquela cadeira. Isso é fato. Alguém tem que sentar. Com o coração assim ou assado, com o posicionamento assim ou assado, com partido assim ou assado. Aquela cadeira tem que ser ocupada. Nós temos que entender que as pessoas certas precisam estar no lugar certo. É isso. O podcast do Coxinha hoje está bem motivacional, né? Eu gosto sempre de, de dar uma oportunidade também. A gente sei que a já falou vários é, conceitos e vários conselhos também, mas eu sempre gosto de dar uma oportunidade para você antes dos agradecimentos, para você se direcionar para a população e deixar uma mensagem, ou um conceito, ou uma ideia, uma mensagem ser direcionada para a população. Até eu fazer legal, um legal. corte aqui, essa aqui é a sua câmera legal. e eu quero que você fique à vontade. Se você estivesse conversando com os seus companheiros de projeto, os seus alunos, o pessoal que já participou, que já andou contigo, e fica à vontade. Bacana, bacana. Eu acho que a ideia, é... a ideia maior da nossa sociedade é servir. E eu começo agora servindo vocês com uma ideia pessoal, um crescimento de histórico pessoal, uma, uma, uma superação pessoal. É, não busque achando que você vai chegar lá para ser, já seja. Se você pensa que você quer abrir um negócio e você acha que está muito longe de você a ideia de abrir um negócio, começa a estudar sobre isso, falar sobre isso, andar com pessoas que vivem isso, ter network, procurar informação na internet, procurar informação em todos os lugares que você possa, para que você seja aquilo 1% todos os Busque ser um pouco a mais todos os dias. Eu amo a aviação e ainda não tive a oportunidade de ingressar na escola de aviação. No entanto, eu estudo sobre isso, eu falo sobre isso, eu busco contato com pessoas que vivem isso. Então, seja fruto do meio, esteja no meio, busque afeiçoar. E se eu posso falar alguma coisa para você a mais, é: sirva. Quem não serve, não serve. Sirva as pessoas, ajude as pessoas. É, nós queremos encontrar no outro a solução para tudo da nossa vida. A solução para a sociedade, a solução para a nossa comunidade, a solução para a gasolina, para o preço da carne. Mas se nós pudermos fazer a nossa parte, se nós pudermos ajudar, se nós pudermos contribuir, se nós pudermos estar junto das pessoas, somando, fazendo um pouquinho todos os dias, nós teremos uma sociedade melhor. Então, a parar de terceirizar, parar de colocar no outro aquilo que. Tem que partir de mim. O trabalho voluntário, o trabalho com a sociedade que você consiga contribuir, parte da gente. Para de achar que é só dos outros. Uma sociedade começar a olhar para os animais, para as crianças, para os idosos, um olhar diferente, a nossa sociedade certamente será melhor. E a minha dica é, seja um pouco mais todos os dias. Seja 1% todos os dias. Obrigado pelo seu tempo, obrigado pela, pela por estar aí comigo, com... Bom, Ricardo, obrigado pelo convite. Calma que você vai. Agora é hora de você agradecer o pessoal que você disse que não pode esquecer. <laughs> é, Vamos quero, olhar os, quero... os bate papos aí. Bacana. Pode mandar o um alô pro pessoal aí. Bacana, bacana. Quero agradecer muito a minha esposa, ao meu filho, A minha família em geral. É... Se eu sou o que sou, estou onde estou, é porque eu tive uma base muito forte, que são os meus pais, que são os meus irmãos, que é a minha esposa. São aquilo que dá um suporte ao redor. Então, quero agradecer a Deus pela vida de todos eles. Sem eles, a gente parece que não tem incentivo. É, é, é o combustível, né? É o combustível. É o Ainda mais que é o filho. O eu, te, eu te entendo. E o meu já tem quatro anos, viu? Ah, olha que dá boa. É aquela coisa assim que. Ah, não, eu, eu posso desistir quando eu não tinha filho, agora você não pode mais. Não pode. Você sabe que ele depende mesmo. de você. Eu sei que eu não sou muito próximo, porque eu sou um pai solteiro, mas eu sei que ele depende de mim. Não tão pouco agora, mas muito mais no futuro. Então eu tenho que saber agora, tipo, daqui 10 anos, o que, que eu vou plantar para ele colher. Sim, então, sim. É, essa é o peso que tem. E eu eles trazem bom. o ânimo todo dia. Mesmo é que bom. você acorde ruim, você vai ter certeza que vai ser vantajoso, porque você está fazendo para o seu filho, né? para a sua família. Para o seu anseio, que é aquilo que o seu pai fez para você. Com certeza. Você está aqui hoje, graças o, a ele. né o, A palavra convence. O exemplo que arrasta. Que é jeito. isso. Então, é, obrigado, Renato. Obrigado, ao meu amigo Iro Bandeira. Obrigado a galera que tem trabalhado com a gente aí. A Luana Paniago. É, ao Paulo de Araguaína. Ao nosso querido Cauã. A galera lá do Strike. Muito obrigado, gente. Foi massa. É, nós temos que agradecer muito a Strike, viu? O estúdio ficando top aqui. Logo, logo tem mais novidades por aí, né? Legal, Precisou legal. da Strike aí? Pode estar entrando em contato. Eles são top e tem profissionais top aí para poder estar alavancando seus negócios, mídia e tudo que você precisar de tecnologia também é com a Strike. Agradecer aos nossos patrocinadores que a gente não pode esquecer, né? E essa oportunidade. E agradecer você também por ter aceitado o nosso convite da gente ter vindo e fazer o primeiro podcast em Palmas. Eu sei que a gente vai fazer muito mais ainda, graças a essa oportunidade. Vai abrir portas e a gente sempre vai estar aqui presente e disponível também. Você precisar, pode entrar em contato com a gente que a gente vem. Eu não tenho esse negócio de fronteira, não. Legal, Saí né? hoje 5 horas da manhã lá de casa, de moto, o povo duvida muito, mas eu vim. É, Botei a amor. mochila nas costas, <laughs> trem, fui embora. Aonde precisar, o podcast do Coxinha vai estar. Show de bola. Trazer né? informação e levar esse projeto. Formoso e agora todo no estado do Tocantins. E é aberto para o mundo, né? Podcast do Coxinha, com Renato Bandeira. Valeu, obrigado. Muito obrigado, gente. Fiquem com Deus. Agradecer meus pais, minha família, todo mundo junto. Muito obrigado e até mais.